Olá pessoal, tudo bem? Nessa aula de hoje a gente vai falar de algumas aplicações de fontes à pressão atmosférica que são utilizadas na espectrometria de massa, que não são fontes tão comuns, que a gente discutiu na última aula. Então eu vou falar realmente das aplicações nessa aula de hoje. Se você quiser ter uma ideia das fontes, eu recomendo que você volte na aula anterior para verificar como elas funcionam. A gente discutiu bastante isso na aula anterior, mas basicamente, a gente tem dois tipos de mecanismo. O mecanismo ESE, que dá origem a várias fontes de ionização, e o mecanismo PCI, que dá origem a outras fontes de ionização. Essa figura aqui também é bem interessante, porque ela representa, né, de forma visual as diversas fontes que a gente tem. Então, o que eu vou tratar lá de hoje são algumas aplicações disso. Então, começando aqui pela fonte DART. A gente, né, descreveu que a fonte DART, eu tenho formação de espécies neutras metaestáveis que vão fazer algumas reações na atmosfera com água, por exemplo, ou até mesmo oxigênio, e essas reações acabam transferindo carga para o seu analito, que vai ser amostrado aqui pelo espectrômetro de massa. Isso é o que a gente chama de modo de análise de superfície. Então, esse material azul que está aqui é um polímero que está sendo analisado. Essas reações vão acontecer na superfície da amostra, isso aqui está a 45 graus, e vão ser analisadas pelo espectrômetro de massa, por esse tubo de transferência que está aqui. Eu mostrei isso na outra aula, o que eu não mostrei para vocês foi o espectro de massa que a gente consegue com isso. Então, novamente, aquela fonte específica que está sendo mostrada ali está acoplado com o tempo de voo, que foi o desenvolvimento inicial da fonte, aliás. Mas nada impede de colocar no espectrômetro de massa. Note que aqui eu já estou montando essa aplicação com dois conceitos, né? A fonte de ionização que está sendo usada e o analisador de massas. Se eu quisesse informação de fragmentação disso, eu poderia usar um instrumento híbrido, um QTOF, né? Um quadrupolo, para fazer essa parte de ativação dos íons e análise em alta resolução. Então, nesse caso específico aqui desse espectro, a gente está fazendo o análise do polímero desses filmes plásticos, tá, colocados na frente do espectrômetro de massa, e a gente vê a formação de várias espécies. A gente discutiu bastante como poderia tratar esses espectros de polímero na aula de alta resolução, tá? Então recomendo que você volte lá e dê uma olhada se você tiver interesse nisso, mas a princípio que eu quero mostrar aqui é que realmente a gente consegue bastante informação da natureza dessa espécie sem preparo de amostra, que é algo interessante, né? A única coisa que foi feita é colocar o polímero na frente do espectrômetro de massa. Não tem preparo de amostra nenhum aí. Isso aqui eu estou mostrando para polímero. Na aula passada, quando a gente explicou as fontes, eu mostrei que pode colocar um fármaco ali na frente, colocar uma nota de dólar e ver sinal de cocaína, dá para colocar uma folha e ver constituintes dessa folha. E por aí vai, né? Tem muitas possibilidades. Dá para pegar uma gota desse composto, colocar na frente da fonte e ver o espectro. Eu vou deixar um vídeo na descrição desse vídeo aqui, né? Vai ter uma descrição com link para um vídeo completo onde várias amostras são analisadas por essa fonte DART. Esse aqui é um dos exemplos do que dá para fazer, né? Mas para a área analítica é que eu estou tentando representar. Se a gente pega, então, considera de novo a fonte 10 que a gente tratou na última aula. Então, eu tenho a formação de gotículas primárias que vão fazer uma extração, transferir aqui com momento carga para esse analito que vai ser mostrado pelo massas. Tá? Isso aqui está num estágio, no estágio não, né? Numa base aqui, num suporte que pode se movimentar. Então, o que que a gente consegue fazer interessante com essa fonte? Esse aqui é um exemplo, né? Esse aqui é uma fonte 10 que está sendo montada, ela é um pouco modificada para diminuir o impacto do nitrogênio na superfície. E a ideia aqui desses pesquisadores era ver intermediário de reação de uma reação eletroquímica. Então, a princípio, o que eu tenho, se a gente olhar aqui embaixo, que é o tempo zero, esse primeiro espectro da série aqui, eu tenho em vermelho o espectro da anilina. Sendo físico-químicos aqui, possivelmente eles já não destilaram muito bem essa anilina. Eu tenho alguns outros sinais aqui. Tá? O que acontece com a anilina? Se você deixa ela muito tempo, ou se você promove uma reação eletroquímica, é a polimerização. Então,
O que que esses pesquisadores fizeram? Eles fizeram um aparato eletroquímico. Então, aqui em cima você tem um eletrodo, né? Você está nesse plano inclinado aqui jogando com uma bomba eletrólita. Então, o eletrólito está passando por cima desse eletrodo. Você tem os dois, o eletrodo de trabalho contra o eletrodo aqui aplicados nessa solução, que dá o contato elétrico. Perdão, né? O eletrodo auxiliar, o eletrodo de trabalho. O eletrodo de trabalho está aqui. Contra eletrodo, eletrodo auxiliar, que vai promover nessa solução que está passando aqui em cima a reação eletroquímica. A gente já discutiu que a fonte de elétron spray não se dá muito bem com grande quantidade de sais dissolvidos, né? Então, essa fonte 10 tem essa vantagem também, né? Você vai extrair algum analito daqui na amostra, sem muita interferência desse eletrólito que está no meio. Você precisa do eletrólito para fazer a parte eletroquímica disso. Então, recapitulando, no momento zero, eu só tenho basicamente alumina. Quando essa fonte, esse aparato eletroquímico aqui é ligado e o tempo vai passando, a gente vai vendo a formação, né, o decaimento do íon da anilina e a formação do dímero, trímero e assim por diante. Então, essa cadeia de polianilina formada pelo processo eletroquímico está crescendo. Por que que isso aqui é relevante? Porque quando você pega anilina, né? Anilina seria só essa primeira parte aqui desse composto, é, né? Só um lado desse. Quando você pega anilina e polimeriza, você tem várias formas de fazer essa polimerização, né? Cabeça-cauda que está aqui, ou cauda-cauda, a ligação pelos anéis aromáticos, ou cabeça-cabeça, a ligação pelos nitrogênios. E essas espécies são isômeros, né? A relação massa-carga delas vai ser exatamente a mesma. Então você pode usar isso aqui com resolução mais alta que você quiser, elas têm a mesma composição e a mesma relação massa-carga. O que pode ser feito nesse caso, é o que esses pesquisadores fizeram, é ver o padrão de fragmentação disso. Então note que quando você tem isso aqui, eles geraram padrões disso, né? Sintetizaram esses padrões para verificar. Se eu faço ativação dessa espécie, eu tenho formação desse íon 108, 93. Quando é cabeça-cauda. Quando é cauda-cauda, eu não tenho a formação de 108. Nas mesmas condições, eu tenho pequena formação de 93. Quando é cabeça-cabeça, eu tenho a formação de 653, que eu não tenho nas outras. Tá? E aí eles fizeram justamente esse experimento. Quando eles fragmentam nas mesmas condições, eles percebem um pouco de 153. Então, eu vou falar mais uma vez, né? O espectrômetro de massa tem um limite dinâmico de detecção bom, então, apesar de eu ter um íon muito intenso, ainda consigo ver o 153, que é relacionado a esse composto, a essa forma de polimerização cabeça a cabeça. E aí eles conseguem avaliar qual que é o método de como que essa polimerização está acontecendo. Tá? Então, esse é um exemplo para utilizar em identificar espécies formadas por uma reação eletroquímica. Foi utilizar uma fonte 10 para poder amostrar a superfície desse eletrodo em uma condição de a gente ter bastante eletrólito e com o uso de MS-Thunder, né? MS-2 nesse caso, foi feita a identificação de como é o modo de polimerização desse composto. Uma outra coisa que você pode fazer com a 10 é o que é chamado de 10 reativa, né? Em tradução, uma tradução minha aqui, né? Então imagina que eu coloco aqui, faço uma 10 normalmente, só que em vez de passar só solvente, eu coloco já dois compostos aqui que vão trabalhar numa reação. E na superfície, eu coloco, nesse caso específico, o catalisador, que é um catalisador de ródio, nesse caso aqui, e um outro reagente. Tá? Então, o que vai acontecer? No momento que essas gotículas primárias baterem nessa solução, vai fazer todo o processo de extração, ionização, mas também vai promover a reação entre essas espécies. Se você tem uma reação que é muito rápida, se você misturar isso na mão, for correndo para o espectrômetro de massa para mostrar, já vai perder essas informações desses compostos que são formados inicialmente. Então, esse é um modo de promover a reação logo antes do seu espectrômetro de massa para ver essas espécies que têm um curto tempo de vida, que são essas espécies evanescentes. Tá? Então, o exemplo da reação em si. A reação que está sendo estudada é a formação dessa ligação carbono-nitrogênio que está aqui. Então, esse é o seu reagente, que é o que está na superfície, um dos reagentes, né?
o substrato, deveria dizer, esse aqui é o produto. O que que os pesquisadores fizeram então? Eles colocaram o reagente de iodo e esse reagente aqui com enxofre aqui no solvente da DESE, jogaram isso, né, esse solvente na superfície que tinha o catalisador. Isso gera diversas espécies catalíticas ativas que estão aqui, e aí tem todo o mecanismo identificado por massas de alta resolução. Então nota que aqui ele vê, por exemplo, a espécie 5, né, positiva, o iodeto com sódio. Tem a saída aqui do iodeto de fenila, por exemplo, formando essa espécie 8 aqui. Essa espécie catalítica ativa com os dois átomos de ródio aqui, que de fato vão realizar a reação com o adamantano que está aqui, formando o produto. Então, todas essas espécies que estão com relação a essa carga identificada aqui foram identificadas por esse modo, que é um modo muito, muito bom para ver essas espécies evanescentes, por essa reação que está sendo promovida pela fonte DESE especificamente. Então, essa é uma aplicação interessante. Obviamente, você pode usar isso para reações diferentes. Não precisa ter o ligante aqui, que tem um substrato de papel para fazer essa reação, mas poderia ser feito de forma diferente, né? Mas é uma aplicação, uma ideia de como você pode estudar outras reações com essas fontes também. Como essa fonte 10 permite o ajuste da posição, que é o que está sendo mostrado aqui, você pode fazer o que a gente chama de microscopia. Então, dá uma olhada aqui é o resultado já, e dá para ver que isso aqui são seções de cérebro de rato. Tá? Então, aqui, a gente pode ajustar essa posição e tirar espectro de pontos específicos. Então, nesse caso aqui, o que você está vendo é um mapa de calor, que a gente chama, onde, quando você tem mais concentração de uma espécie, isso aqui aparece com uma cor mais escura. Eu posso fazer isso para vários íons diferentes da minha superfície. Então, aqui eu tenho um espectro de um certo ponto, um espectro representativo de um certo ponto, e eu posso escolher íons diferentes para fazer essa amostra. Eu posso, por exemplo, nessa DESE, colocar algum aditivo nesse solvente que faz com que eu tenha a eficiência de ionização de uma certa classe de moléculas específicas, e por aí vai. Tá? Então, isso aqui permite fazer, perdão, permite fazer microscopia desse tecido que está aqui sobre a fonte 10. Tem uma outra aplicação muito interessante que eu não tratei na aula de fonte de ionização, que é o que a gente chama de SINs, né? Que é o MS de íons secundários aqui. Isso é bem utilizado para fazer imagem. Então, qual que é a ideia? Aqui na frente eu vou colocar a minha amostra. Então, minha amostra fica na frente da entrada do espectrão de massa aqui. Eu só escolher a cor que eu quero aqui porque ele está reclamando. Então, eu coloco a minha amostra aqui na frente do espectrão de massa. O que acontece, se você olha essa ampliação aqui, é que eu tenho a entrada do espectrão de massa aqui em frente, tá? E eu tenho aqui em cima, num certo ângulo, a gente chama de uma fonte, né, de carbono, de carbono não, de fulerênio, de C60 positivo. Então, essa fonte funciona que ela tem um reservatório de fulerênio aqui no fundo, com um aquecedor que faz esse fulerênio ficar na fase gasosa. Tem como se fosse uma fonte de impacto eletrônico aqui, e acelera isso nessa velocidade específica. Por que que a gente gosta de usar fulerênio para fazer isso aqui, C60? Porque a massa desse íon é muito alta. Então, quando esse íon com massa muito alta bate na superfície, o que acontece é que ele despedaça em várias partes menores, dissipando essa energia, mas coleta um pouco de material dessa superfície. Como ele é muito grande, ele dissipa em vários pedaços menores, ele não gera um dano muito grande em cima dessa superfície, ele gera um dano muito superficial. Então, ele consegue coletar íons de uma camada muito superficial dessa amostra. E aí esses íons são isolados para dentro do espectrômetro, nesse caso aqui é um TOF, e você tem o espectro de massas. A resolução disso aqui é muito alta, né? Eu já vou mostrar um exemplo aqui. Aqui eu estou na faixa de um milímetro, e curiosamente, desse lado eu tenho uma ampliação de uma digital, né? Então, outro significado para fingerprint aqui, né? Mas de uma digital. É uma ampliação ótica, você vai ver no microscópio.
E esse aqui é o resultado que eu tenho fazendo essa análise. Então, cada ponto aqui é uma intensidade. Nesse caso aqui, eu não lembro exatamente qual que é a molécula, preciso voltar aqui, eu acho que eu não vou me lembrar aqui qual que é a molécula, talvez apareça no próximo slide. Mas cada pixel que você tem aqui é um espectro de massas diferente que dá a composição química disso. Então, aqui eu sei a digital, né, de quem está ali, eu consigo identificar digital, e aqui eu tenho informação molecular. Eu sei que nessa região mais vermelha aqui, teve contato com uma certa molécula, eu tenho o espectro de massa dessa região. Aqui uma outra aplicação disso. Então, aqui eu tenho as moléculas, né? Eu tenho um ócito, isso aqui é uma célula, é uma célula, tá? Uma célula grande, mas é uma célula de sapo, tá? E isso aqui é a imagem, né, do microscópio. E o que foi feito foi essa técnica de íon secundário para mostrar a superfície dessa célula. Então, vê que a gente está tratando com uma célula só. E aqui eu tenho esse mapa de calor. Nesse caso aqui, desse lado, é colesterol. Então, essa aqui é a distribuição de colesterol. Nessa região aqui da célula não tem colesterol. E essa aqui, desse lado, é a distribuição de ácido oleico na molécula, na célula, é distribuída basicamente em toda a molécula, inclusive nessa região aqui onde eu não tenho colesterol. Então dá para ver que é a região onde eu não tenho colesterol, porque eu tenho mais ácido oleico. Como eu disse para vocês, essa fonte, né, essa arma de íons aí, né, ela acaba pela característica de usar C60+ para fazer essa análise, ela acaba tirando uma região muito pouco profunda, uma camada só da superfície desse material. Então, o que foi feito é que essa análise foi feita diversas vezes. Então, o que isso permite fazer é um mapa 3D da distribuição dessas espécies. Então, aqui eu tenho fosfocolina aqui em cima, aqui eu tenho o mesmo colesterol que está aqui. Então, o que foi feito? Uma imagem dessa. Aí você tem um desses planos. Você comeu um pouco a superfície, mas muito pouco. Você repete a análise, aí você começa a ver mais para baixo qual que é a distribuição dessas moléculas. Então dá para ver aqui que tanto o colesterol quanto essa fosfocolina, eles estão mais na superfície dessa célula que para dentro da célula. Perdão. Com DESE, com ISE, que também dá para fazer microscopia, com LTP, né, com plasma baixa temperatura, a gente também consegue fazer isso. Mas o que você tem que fazer são várias fatias desse material. Cada vez que você fatia esse material, você determina qual que é a camada de profundidade que você vai descer nesse mapa 3D, faz a microscopia de uma camada e empilha isso. Aqui a ideia é que cada passagem com essa técnica vai arrancar só uma camada ou poucas camadas da superfície. Você faz várias passagens e vai descendo nessa análise. Para quem trabalha com a parte de massas inorgânica, tem as fontes de laser, né, que também fazem ablação do material para você analisar depois por ICP-MS. É uma técnica bem interessante, você também pode fazer isso. Controlando um pouco o foco do laser, dá para saber quanto que esse laser desce, quanto que ele não desce, o tamanho do furo que ele faz, para poder ter uma ideia de distribuição em 3D, né? Distribuição na profundidade dessa amostra também, sem ter que fatiar isso. É claro, tem detalhes de cada uma dessas aplicações, né? Bom, passando essa parte de microscopia, então deixa eu voltar um pouco, fazer outro comentário, né? Como eu falei aqui, essas fontes onde eu consigo mostrar uma parte específica da amostra, que é a amostra na superfície, eu consigo fazer microscopia. Então, eu conseguiria fazer com DART isso, se fosse fácil de mexer essa posição. É feito bastante com DESE, é feito com ISE, é feito com plasma de temperatura, LTP. Todas essas fontes permitem que você faça esse tipo de microscopia. Tá? Outra coisa interessante que a gente pode fazer é estudar a reação química promovida pelo próprio espectrão de massa, né? Então, só saindo da frente para ver a citação completa, né, que eu não joguei para o lado aqui. Qual que é a ideia? Eu tenho essa reação, tá? A reação específica não importa muito aqui para a gente, mas normalmente a gente usa o espectrão de massa nesse modo que está aqui. Eu pego, faço a reação
promova a reação e já faço o elétron spray. Então, o que eu estou fazendo é que eu estou monitorando a reação com massas. A gente acredita que nessa distância aqui, quando o elétron spray está montado na condição padrão, logo em frente do espectrômetro, eu não tenho nenhum processo alterando a reação. Então, o que eu vejo na fase gasosa representa que estava em solução. O que foi ilustrado, e nesse artigo bem interessante eles mostram bem isso, é que se eu afasto esse elétron spray da fonte, então simplesmente eu arrastei isso aqui para trás, para evitar que eu tenha, perda de sinal, né? Tem um tubo aqui, um transfer tube grande aqui, mas se eu arrasto isso, o que foi visto é que a intensidade das espécies muda. Então vamos supor que eu peguei uma reação que não é tão rápida. Misturei no espectrômetro de massa, em distância curta, fiz a minha análise. Bom, eu tenho reagente, eu não tenho nada de produto. Se eu deixar isso aqui 3 horas ali em refluxo em cima da bancada, injetar de novo, eu vou ter muito produto e pouco reagente. Mas o que eles mostraram é que se eu, com o mesmo tempo, a reação no tempo zero aqui, se eu afasto isso do espectrômetro de massa, durante essa viagem aqui pelo transfer tube, ou seja, durante o processo de ionização, essa reação acontece. Então, ao variar essa distância, isso é equivalente a deixar bastante tempo da reação acontecendo. E tem casos relatados na literatura que a aceleração dessa reação é 100, 200, 1000 vezes, dependendo do tipo de reação. Isso aqui é muito interessante, porque você consegue promover reações para fazer estudo de forma muito rápida, de forma instantânea, basicamente, tendo esse perfil, que seria um perfil cinético se essa reação fosse acompanhada em solução. Obviamente, a gente está perdendo a informação de velocidade de reação, porque é um perfil em função da distância. Mas imagina que se eu tivesse feito isso e detectado também algum outro intermediário aparecendo aqui, né? O intermediário teria não estou conseguindo desenhar aqui, mas o intermediário teria um comportamento que ele subiria, teria o máximo e depois cairia aqui, né? O indiferente intermediário, por aí vai. Então, essas reações são aceleradas nessas gotículas. E por que que isso acontece, né? Então, a gente tem que lembrar um pouco, de fato, da físico-química envolvida nesse processo. Quando eu tenho uma reação acontecendo em fase gasosa, a gente representa essa reação normalmente como uma reação de poço duplo, né? Eu tenho a interação dessas moléculas na fase gasosa, carga positiva e carga neutra aqui. Então, o que vai acontecer é que eu vou induzir carga, eu vou ter a formação de um complexo. Esse complexo tem que passar pelo estágio de transição, depois passa por um complexo de saída, que nesse diagrama aqui é difícil de identificar aqui, mas ele existe aqui, e formação do produto. Quando a gente coloca isso na solução, então, que é o que a gente costuma explicar quando faz a atividade, o que acontece é que a gente desestabiliza, perdão, a gente estabiliza essas espécies, né, porque está jogando solvente, e o que acontece, todo mundo está na energia zero aqui, né, mas ela cairia. Mas o que acontece é que eu estabilizo mais as espécies do reagente e do produto, porque tem carga menos difusa do que no estado de transição. Então, se eu levo todo mundo para o mesmo zero, o que acontece é que eu tenho aumento da energia para passar nessa transição e aí a formação do produto, tá? Que é o que a gente costuma representar a reação, né? A barreira energética, que é a origem da energia de ativação. Se a gente está numa condição que é de solvatação parcial, o que eu tenho é um comportamento intermediário, onde eu tenho uma diminuição dessa barreira em relação à solução, mas não uma reação tão favorável quanto seria em fase gasosa. E aqui, né, os autores foram felizes de desenhar dois estágios de transição, porque também pode mudar o mecanismo exato onde você pode fazer essa reação, tá? Mas o que acontece é justamente isso: se você tira o solvente, você está mudando a energética dessa reação, e você pode deixar essa reação muito mais rápida. Então, eu posso acelerar essa reação durante a evaporação, tá? Durante essa transmissão para o espectrômetro de massa. Isso é relevante porque, se você está estudando usando o espectrômetro de massa para detectar essa mistura de reação, você tem que garantir que você não está promovendo a reação e mudando sua amostra durante a análise. Então, é uma boa prática variar essa distância, variar os parâmetros para ver se isso não influencia no espectro de massa que você está coletando, tá? Então, esse é um ponto interessante que a gente consegue fazer e aplicar essa
essa característica para estudar essas reações. A gente pode também fazer nesse spray aqui a mistura para fazer a reação. Então, eu posso ter múltiplos sprays. Nesse caso específico, da forma como está representado aqui, eu tenho dois emissores de paper spray. Tá? Então, eu tenho dois emissores de paper spray que vão formar, nesse caso aqui, uma biomolécula com cisteína. Eu tenho dois sprays sendo formados, onde eu tenho, né, as duas plumas, né, que a gente chama do spray aqui, se sobrepõem. Eu tenho a formação desse complexo. E nesse caso específico, essa formação aqui não é nem para fazer uma análise por espectrometria de massa. Isso é depositado numa superfície, que aí essa superfície, esse eletrodo, vai ser caracterizado por voltametria cíclica. Então, esse é um ponto importante. A gente está falando de spray para fazer análise por massas, mas se eu tenho uma superfície aqui na frente, eu posso depositar esse material e usar o eletrospray, o nanospray nesse caso, como uma espécie de rota sintética para produzir esses compostos. E o eletrospray é bem usado para isso. Você mistura os compostos, durante o spray você faz uma cobertura boa de uma superfície e essa reação é promovida e você deixa esse produto que você quer em cima da sua superfície. Mudando os potenciais, mudando a distância, você pode controlar se gerar mais produto, menos produto. Então, é uma rota sintética muito interessante. Tá? Nesse caso aqui, eu vou mostrar o vídeo. Então, qual que é a ideia, né? Você tem os dois sprays, dá para ver no vídeo aqui. Se ele deixar eu tocar esse vídeo. Deixa eu ver se ele vai deixar aqui. Acho que não vai deixar porque ele quer que eu... Tá aqui. Então, dá para ver as gotículas se misturando. E aqui eu tenho a formação de uma mistura dos sprays, tá? Então, qual que é a ideia? Eu tenho um spray A e um spray B nessa região aqui de mistura, né, de fusão das gotas. Eu tenho a mistura e o início de um processo de reação, um processo de complexação. Dependendo da distância que isso está do seu espectrão de massa, você tem uma distância ou um tempo de reação diferente. E uma vez que isso aqui vai para a fase gasosa, que é outro ponto importante, a gente removeu esse solvente e a gente para a reação dentro desse espectrômetro. Então, em vez de eu fazer a reação em bancada, separar o produto e tudo mais, eu posso promover isso. Tanto a parte de reação quanto a parte de detecção e estudo da reatividade no mesmo arranjo, né, experimental, por espectrometria de massa. Outra coisa que é interessante, né, a gente discutiu o nanospray, diminuir o tamanho do eletrospray para fazer emissores menores. Alguém teve a ideia um dia de pegar um capilar que é dividido em dois, então tem dois canais. Então, se você faz a microscopia da ponta, essa ponta é dividida em dois canais diferentes. Então, a mesma coisa que eu tenho esses dois capilares muito próximos, só que numa dimensão muito menor. Então, é como se eu estivesse colocando dois capilares de nanospray um ao lado do outro, né? Usando o mesmo capilar dividido em dois. E é teta porque isso aqui lembra a letra teta, né? Então, aqui eu tenho um exemplo. Aqui em cima é quando você mistura em solução essas duas espécies. Então, tem esse Ka e o V, né? E você forma esses complexos, então misturei em solução, fiz o nanospray normal, com um canal só. Tá? E aqui, quando eu coloco essas espécies separadas, sem misturar previamente em solução, no canal 1 e no canal 2. E o spray na ponta desse capilar já promove essa mistura e a gente verifica essas espécies onde eu tenho os dois analitos misturados, né, nesse sinal aqui. Tá? Então, isso aqui é para mostrar que eu tenho essa mistura. Se são sistemas reativos, a gente também vê a reação. Então, essa é uma aplicação interessante, né, desse tipo de nanospray para já promover a reação na ponta desse capilar. Por que que isso é interessante? Porque a gente consegue fazer com o espectrômetro de massa o que a gente chama de fishing de intermediário de reação, né? E eu gosto desse termo fishing, de pescaria aqui, porque dependendo de como você monta o seu experimento, você pode extrair espécies diferentes. Então, tem várias abordagens para isso aqui. Imagina que você escolhe a isca que você quer, né? Imagina que eu tenho uma mistura reacional, eu trato isso com aditivo básico, com aditivo ácido, eu posso mudar as espécies que eu estou vendo. Eu posso fazer um espectro de massas de um tempo da reação, eu posso avaliar isso em função do tempo e ver como as espécies se modificam ao longo do tempo. E por aí vai, eu tenho várias formas de fazer isso. Uma forma interessante para acompanhar a reação em tempo real tem várias formas, tá? Mas essa aqui é uma forma que eu acho interessante, então acho que vale a pena comentar. É
é colocar a sua reação aqui. Pode ser uma amostra qualquer, mas a gente está fazendo uma reação. Isso é um frasco Schlenk, mas dá para adaptar isso aqui com balão. Tá? Note que tem um septo aqui que fecha, e esse tubo é um tubo de plástico que vai levar até o espectrômetro de massa. E esse sistema aqui é pressurizado. Então a gente coloca nitrogênio, pressuriza, a pressão de nitrogênio vai empurrar essa solução por dentro do tubo que vai para o espectrômetro de massa. Pode ser feito com um condensador aqui, então eu posso aquecer essa reação, posso colocar em refluxo. Então, estou muito mais próximo a uma reação tradicional, né, para ser estudado. Esse tubo saindo e indo para o meu espectrômetro de massa. Mas suponha que na reação aqui eu tenha concentrações muito altas. Então, eu posso colocar um T aqui para fazer uma mistura, onde eu coloco um solvente que faz a diluição para compatibilizar isso com o meu espectrômetro de massa. Então, se eu colocasse direto, talvez aqui, tivesse muito sal dissolvido, eu tivesse uma concentração muito alta que não permitisse a minha análise. Tá? E aqui eu estou indo para o elétron spray, que é um exemplo, mas poderia ser qualquer outro tipo de fonte, que o PCI, por aí vai, né? Depende da análise que você está fazendo. Então, esse é um exemplo muito bom de como eu posso acompanhar essa reação em tempo real. Então, eu monto minha reação, coloco um dos reagentes aqui, mas não coloco outro. Monto tudo, começo a analisar com o meu espectrômetro de massa, vou ver sinal do meu reagente. Aí eu adiciono o segundo reagente aqui, por exemplo, e a reação começa. E eu, em tempo real, começo a ver esses sinais aparecendo no meu espectrômetro de massa. Esse aqui é um exemplo, né, que a gente não precisa justamente usar aquele tipo de montagem para ver as reações. O que é feito aqui é que são usados dois Ts. Esse aqui, na verdade, permite a variação do fluxo do solvente que está entrando para a gente conseguir exatamente ver qual que é a taxa de diluição. Então, essa peça simplesmente é um T que tem essa válvula em cima que permite a mistura em taxas diferentes. Então, o que eu estou fazendo nessa segunda etapa aqui é diluir o que vem do meu sistema antes de mandar para a minha fonte de ionização. E o que eu tenho desse lado? Esse lado é um microreator. O que eu tenho aqui é um T. Note que esse T a gente usa o nome T porque não tem outro nome, né? Mas o ângulo disso aqui é para promover justamente uma mistura. Algumas vezes você tem uma pequena rede aqui, ou de plástico, ou de inox, uma frita que a gente chama, para promover essa mistura. Então, vem essas duas soluções, elas se misturam aqui e vão para o espectrômetro de massa, passando por uma etapa de diluição antes. Esse tubo aqui é o tubo no qual vai ocorrer a reação. Então, nesse caso, a gente está estudando essa reação de polimerização, né? Então, tem a formação da olefina, do complexo da olefina com o íon metálico nesse caso. Tá? Então, o que é feito é colocando aqui o íon metálico e a olefina colocada em tolueno entrando aqui por cima. Eu tenho a mistura, formação das espécies polimerizadas já aqui por esse catalisador, indo para o meu espectrômetro de massa. Note que eu estou trabalhando com tolueno e nesse caso eu tenho uma fonte elétron spray. Tolueno não é bom para fazer espectro elétron spray. Então, o que que o autor fez aqui antes da análise? Misturou isso com acetonitrila, que é um solvente bom para elétron spray. Então, eu tenho justamente esse T promovendo a mistura, a reação acontecendo e eu analisando por elétron spray com diluição e compatibilização por acetonitrilo. Então, essa é uma forma como você pode fazer, não só para ver a reação acontecendo, como para formar já na mistura um complexo, alguma espécie que você tem interesse e analisar já por massas. Um exemplo dessa análise de reação em tempo real é essa reação de Liguiche, né? Então eu tenho o que eu vou fazer uma reação carbono-carbono, então tem uma espécie bromada aqui e eu tenho o alquil zinco aqui, certo? Na presença desse catalisador de paládio. Então a ideia é incorporar essa etila no lugar do bromo aqui no produto. Tá? Então, o que que é feito? Essa análise é acompanhada em função do tempo, o sinal que eu tenho da reação. Logo no começo aqui foi adicionado o catalisador, não tem muita mudança do sinal. Acho que tem uma pequena mudança porque a gente está adicionando alguma espécie em solução. Então, você está mudando a força iônica, está mudando as propriedades da solução e o Massas pode até responder um pouco.
Aqui nesse momento é colocado a 3-bromoquinolina, que é um reagente. E a gente vê um pico relativo ao 208, que é relativo a esse composto, subir bastante esse sinal. Ele fica mais ou menos constante, porque não é tão estável, né? Mas fica mais ou menos constante até a adição do dietilzinco. Então, note que eu tenho o catalisador, coloquei o reagente fica ali por um certo tempo, não faz muita coisa, até eu colocar o dietilzinco. Assim que eu coloco o dietilzinco, várias coisas começam a acontecer. A primeira delas é que o reagente começa a cair. O ligante do catalisador sobe e fica estável em solução. Por quê? Eu coloquei o dietilzinco. A primeira coisa que vai acontecer aí é a interação dessas espécies com o catalisador, liberando esse ligante que está aqui. Então, esse ligante vai aparecer em solução. Ele fica estável ali porque ele atingiu o equilíbrio. Tá? O que a gente vai ter é o zinco, o etilzinco interagindo com dois produtos já nesse intermediário, o etilzinco interagindo com um produto e um reagente aqui, já sem o bromo, e o produto sendo formado. Então, isso tudo aqui é intermediário, ele tem essa característica intermediária, né? Sobe, aí já cai aqui, e o produto que é formado, né? Assim que eu adicionei o etilzinco, eu tenho a formação das intermediárias, tenho um tempo de indução. E aí tem a formação do produto. A gente consegue tirar a informação cinética, né, desses diagramas aqui para entender o mecanismo dessa reação. Então, esse aqui é o mecanismo que os autores propuseram com essas informações. Não cabe aqui discutir, né, esse mecanismo muito em detalhes, não é nosso objetivo, mas com as informações dos intermediários, né, que estão identificados aqui, é possível propor todo esse mecanismo de reação e entender como essa reação acontece. Então, esse é um exemplo interessante, né, de estudo dessa reação. E note, né, que a variação aqui, a queda do reagente, acontece em alguns minutos. A produção dessa espécie, né, do produto, acontece dentro de 5 minutos. Ainda dá para misturar manualmente, avaliar, mas já está numa escala de tempo que é difícil fazer isso manualmente. Uma última forma de caracterizar a reação aí que eu queria mostrar para vocês, e não só caracterizar a reação, como pode ser usado também para a parte analítica, quantitativa ou qualitativa, é com a derivatização. Então, esse aqui é um exemplo que eu acho interessante, né? Sempre teve muita discussão de que reação mais rápida, se é uma reação SN2 ou uma reação E2. Imagina que a gente tem um sistema onde a energia, a entalpia de reação das duas, de ativação das duas é a mesma, mas a entropia vai ser diferente, né? A entropia de ativação da energia da eliminação é muito maior do que da substituição, porque ela não tem uma requisição de alinhamento de todos os grupos reativos tão grande, tá? Então, tem sempre uma discussão de que caminho é mais fácil, mais favorável, se é SN2 ou E2. Nesse caso específico, vamos supor que eu tenho esse íon, então é um íon, consigo detectar no espectrão de massa, o nêutron eu não vejo. Ele vai fazer o ataque, se for pela SN2, vai deslocar brometo. E brometo eu vejo no meu espectrômetro de massa. Se for pelo E2, eu vou formar a olefina, vou formar o HY aqui e também vou deslocar brometo. Ou seja, do ponto de vista da espectrometria de massa, eu tenho Y menos entrando, que é o meu nucleófilo, e tenho brometo saindo. Eu não consigo diferenciar. Se eu faço uma derivatização, se eu crio uma outra espécie aqui com carga, então nesse caso foi colocado um espaçador aqui com uma carga do outro lado, essas são as moléculas que foram utilizadas, tá? Então eu tenho esse lado aqui do nucleófilo, esse lado aqui para dar a carga no meu sistema. O que acontece é que eu tenho a formação de duas espécies iônicas, o brometo nos dois mecanismos e espécies diferentes que seriam os nêutrons das outras reações. Então, o YH aqui vai ser formado com uma cadeia espaçadora e uma carga do outro lado. E a olefina aqui vai ser formada com uma. A olefina não, né? O nucleófilo aqui nessa cadeia. De carbono vai ser formado com a carga na outra ponta. Então, se eu derivatizo isso, eu consigo
desviar para a espécie onde eu consigo detectar, né? Então, eu tenho esse diagrama representado. Eu tenho a reação, tenho o intermediário, tenho um produto. Se eu consigo fazer isso aqui acoplando uma carga, eu consigo gerar um intermediário que vai ser carregado e um produto vai ser carregado que normalmente eu não conseguiria ver por espectrometria de massa. Isso é útil, como eu disse, para a parte analítica também. Então, tem alguns métodos que usam carbidiimida com uma cadeia lateral com carga para reagir com ácidos, por exemplo, que estão no petróleo. Então, você mistura ela com petróleo, chacoalha ali, faz uma extração e garante que todos os ácidos que estão ali dissolvidos vão reagir com a carbidiimida e vão ganhar uma carga. Então, você pendura uma etiqueta de carga nos analíticos que você quer ver. Então, é uma abordagem bem interessante, né? Só para completar a história aqui, nesse experimento específico, quando isso foi feito, foi visto que tem o seu reagente aparece aqui, não, o reagente aparece aqui, o íon relativo a E2 aparece com intensidade maior, e o íon relativo entre o SN2 aqui tem uma intensidade menor, tá? E aí a pergunta aqui é se essa relação de intensidades dá energia de ativação. Aí vocês pensam nisso aqui, porque isso aqui é uma questão mais de físico-química, mas eu tenho a relação entre os produtos, mas não é só a energia de ativação, como a gente caracteriza, que influencia isso. Tá? Mas esse é um exemplo. E aí, pôde, felizmente, finalmente, né, eu deveria dizer, verificar que a E2 é de fato mais favorável do que a SN2. Tá? Costuma ser assim. Bom. Eu passei por várias aplicações aqui, eu falei menos da parte analítica, mas se a gente fala um pouco da parte analítica também, que cada fonte pode ajudar. A gente falou bastante também de avaliação de reação, de aceleração de reação, vários processos que acontecem nessas fontes, mas as aplicações são muito diversas também. A ideia aqui era realmente explorar essa parte mais para a parte de reatividade. E dar algumas ideias de como essas espécies evanescentes podem ser estudadas ou como a gente pode fazer microscopia, utilizando essas fontes. Era isso que eu tinha para falar a respeito das aplicações. Se vocês tiverem qualquer dúvida, normalmente pode deixar os comentários ou entrar em contato com a gente. E eu vou ficar feliz em responder se eu puder ajudar. Bons estudos e até logo!